Feira não faz passeio nenhum de manhã. De 9 da manhã até 1 hora da tarde. Segunda? Segunda. Isso é o que se fala. Sim. Tudo vai depender do dono de cada loja, porque está liberado de abrir ou não abrir. E amanhã só tem shopping? Amanhã só tem shopping aberto e depois de tarde a feirinha, que estamos falando. E a maioria sabe dessa informação? Claro que não sabe ainda. Não, não entendi mais. Ah, tudo bem. Porque, bom, depois eu vou explicar.